E aí, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal T-Bashes. Eu sou a Ana. E hoje, pessoal, eu estou aqui junto com vocês para gravar mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje é um vídeo um pouquinho diferente. Eu tô aqui num jogo que a gente nunca trouxe aqui no canal, porque era um jogo pago. E agora ele teve um final de semana grátis, então eu não quero poder testar ele, né? Eu nunca joguei antes. Cheguei uma vez quando tava de graça por algum tempo. Mas enfim, hoje a gente tá aqui pra poder ver como é que esse jogo funciona, ver se vale a pena comprar. E eu vou dar mais uma exploradinha e tal, mostrar pra vocês alguma coisa, né? Talvez a gente descubra juntos. Então, bora lá! Temos que falar com essa NPC aqui, aparentemente. É a Tiffy. Ela falou: "Oi, você tá bem? Você parece um pouco machucado." Quem é você? Eu sou a Tiffy. Você tá bem? O que aconteceu? Você caiu do seu cavalo. E agora você acordou. Nossa, isso parece ruim. Você deveria checar isso. Pra eu te me machucado, né, gente? Cadê meu cavalo, né? Seu cavalo. Ah, ela não foi longe. Apenas siga esse caminho. Tem alguns cavalos selvagens, sei lá o que que é isso. Então, tá, a gente tem meio que pegar um cavalo fantasma, ótimo, cavalo selvagem, tá. Então, aparentemente tem que seguir esse caminho aqui e capturar um cavalo selvagem. Tem uma moeda ali, será que se o carinha pegar, ah não, posso pegar também. Cuidado, ah tá. Moedas podem ser usadas para poder comprar comida e novos cavalos do sino de redução. A gente pode usar a moeda para poder comprar cavalo e comida. Ah, você encontrou os cavalos selvagens. Bom trabalho. Capture, né? Capturar não, né, gente? Tipo, não sei explicar. Seu cavalo e eu vou te mandar pra, de volta para o seu, sua casa, seu rancho. Não sei, alguma coisa assim. Você consegue encontrar cavalos selvagens em certos lugares no mundo principal. Apenas fale com o seu ajudante de rancho para você voltar. Obrigada. Cuidado, cavalos selvagens podem ter nessa área. Tá, então aqui a gente tem cavalos selvagens. Aparentemente, se a gente andar muito rápido, eles ficam desconfiados, ó. Ah, você está assustando o cavalo. Se aproxime devagar para você poder capturar. Ó. Ele tá aqui, esse cavalo. Vamos escolher. Vamos tentar escolher outro. Se eu posso andar muito bem. Tem aquele ali, ó. Tem esse aqui de. Ai, meu Deus do céu, gente. Para. Tá assustado. Tem esse aqui. Tem aquele lá. Ah, esse aqui é tão bonito. Gente, eu achei o jogo muito bonito em si. Olha só. Ele é muito detalhado. Eu achei ele belíssimo. Olha os cavalinhos piscando. Ai, que chique. Por enquanto, tô tendo uma boa impressão. Só acho que a interface é um pouco estranha, mas. Ah, eu vou querer esse aqui. O que que faz isso? Ah, eu vou usar isso aqui, ué. Vou dar uma maçã. Não deu em nada? Ah, tá. Ah, tá, a gente tem que conseguir 100 de amizade. Mas. Ah, vou dar uma maçã, mas se é de graça, se é de free. Toma maçã, meu filho, vá, coma maçã. Achei legal, um jeito diferente, né, de a gente conseguir domesticar os cavalos. Tem que ser gentil até a gente conseguir. Ah, ele tá. Nossa, que corrida é essa? Ai, eu achei ele uma gracinha. Tá, vamos lá. Tô. Uma maçã pra você. Olha o zoinho dele, gente, que bonitinho. Eu achei uma graça, tá? Tô sendo bem gentil com o cavalo. 100, e agora? Ah tá, claim horse, ah tá. Eita. Capturei, já foi. Olha, agora a gente tem um cavalo. Eita. Sei lá o que, sei lá o que. Aqui a gente tem uns presentes grátis. Parece um pouco Pet Simulator. Enfim, e o Veluk Bay 2 também.
Parece os dois, esse negócio aqui. A gente tem um cavalo adulto. É um cavalo cinza macho. Tá. E pra gente andar, a gente tem esses comandos aqui, mas você pode usar W e S. Olha o jeitinho que ele anda. Ai, achei desengonçado, que bonitinho. Enfim, a gente tem 5 mil. Só que eu não sei muito bem como gastar. Eu achei o jeito de andar bem tranquilo, sendo sincera. Olha, agora a gente consegue moeda assim. Olha, ele corre legal. Legal. Tem uma maçã, não consigo pegar. Ai, meu Deus. Não, não quero comprar nada, não. Muito obrigada. Tá, a gente tem maçã. Ah, a gente pode pegar maçã, realmente. Dinheiro também. Ó, aumenta bastante. Aumenta 15. Essa verdinha. Não sei a outra. Vamos ver. 5. Legal. O que que faz? Vamos explorar, né? Aqui a gente tem um rancho de alguém. Ah, você pode ter ranchos. Eu achei que isso aqui fossem lugares, mas na verdade é rancho. São ranchos de várias pessoas. E eu acho que as moedas ficam, tipo, disponíveis para cada pessoa. Não sei se quando alguém pega, a outra pessoa não pode mais pegar. Tipo, pega essa moeda aqui, mas eu não sei se aquela pessoa ele pode pegar, mas eu acho que pode. Porque lá no, naquela ilha lá podia, né? Não sei aqui. Ainda tá com quase 6 mil. Vou dar uma explorada. Eita, nós, tem um cavalo falando comigo? Gente, como isso é possível? Olá, Iana. Tem uma corrida. É muita informação. Tá, depois a gente vai dar numa corrida. Olá, Iana. Seja muito bem-vinda à Ilha dos Cavalos, alguma coisa assim. Vai encontrar a Alice. Para começar a sua jornada. Ok. Mas tem que falar com uma tal de Alice. Tô pegando dinheiro enquanto isso. Olha, aqui aparentemente tem tipo um centro, né? Tá, calma, é muita informação, mas são de coisa esse jogo, hein? Olha o pulinho do cavalo, que bonitinho. Vou pegar essas maçãs que aparentemente parece uma coisinha chata de pegar. O cavalo vai precisar de maçã, então. Não sei muito bem o que comprar. Legal, olha! Que legal! Ai, meu Deus! Ai, não tem como parar rápido. Ou será que tem? Eu não li o que estava escrito ali. Não faço ideia. Ah, a gente pode fazer isso aqui, mas faz alguma diferença? Não sei. Ai! Nossa senhora, isso é muito ruim. Tá, aqui a gente tem uma área de treinamento. Será que os cavalos podem ser treinados aqui? A gente vai descobrir. Ai, que bonitinho. Gente, assim, eu achei os gráficos do jogo, os cavalos, pelo menos, eu achei eles muito lindos. É, animação mais ou menos, né? Pelo menos esse aqui eu achei mais ou menos. Só que eu achei muito bonito. Achei realmente muito bonito. Aqui a gente tem uma areazinha. A gente pode comprar maçã. Pode viajar. Opa. A gente pode fazer tipo no Wild, deixa eu ver. Interagir. Olá, meu nome é Morgan. Nossa, nome do cavalo, raça de cavalo. E ele é especializado em viagem de cavalo. Ah, os destinos dele não estão prontos ainda. Não estão completos. Então volte quando estiver pronto. Ah, então a gente vai poder viajar futuramente, ó. Provavelmente esse ano eu já vou conseguir viajar aqui. Eu achei muito legal, gente. O jogo aqui provavelmente vai expandir bastante. Olha, nossa, calma aí, peraí. Vamos falar primeiro com essa menina aqui. Essa Alice. Oi, Alice! Ah, ela não é um cavalo? Quem tem uma imagem de um cavalo? Oxi. Tudo bem, então. É muito evento, calma aí. Poxa, deixa eu tirar isso aqui. Olá, aventureiro. Meu nome é Alice. Gostaria de uma nova tarefa? Certo, Alice, eu quero. Learn the basics. Vamos lá, aprender o básico. Legal, então. Tá. Tem que ir pro meu rancho de novo. You can store more. Ah, tá. A gente pode colocar mais, mais ranchos no cavalo. O quê? Eu ia falar que a gente pode colocar mais ranchos no cavalo, nem faz sentido. A gente pode colocar mais cavalos no rancho. Aqui vai ter um
um evento de Valentine's, gente. Olha que legal. Vai começar daqui a 17 dias. A gente vai conseguir uma nova raça de cavalo, que vai chegar com Bay Strawberry. Provavelmente isso aqui é especial de evento. Blue Roan Coats. A gente pode achar no modo selvagem, em quantidades limitadas, e pode ser trocado. Então, gente, nesse jogo aqui tem... Nossa, que horrível minha dicção. Então, nesse jogo a gente pode fazer troca. Não sabia disso, achei muito legal. Não faço a mínima ideia como faz troca. Nem tenho coisa pra trocar, tenho só esse cavalinho iniciante, inicial. Prará, prará. Ah, eles vão upgradear. Não, upgradear não. Mudar, né? Atualizar o tutorial, aparentemente. Tá. Também pode chegar um mundo novo de praia, gente. Achei bem legal isso aqui, hein? Vou pegar aqui esse presente. A gente já tem 6K. Aqui tem um tópico. Aqui a gente pode comprar maçã e frutas também, ó. Maçã e cenoura. Muito legal. Não vou gastar meu dinheiro com isso ainda, não. Eita! Olha, a gente pode mudar as coisas. A gente pode ficar no Wild Mode. Ah, tá. A gente não pode, não. A gente precisa andar um total de 100 de distância. Conseguir um total de 100 pontos de distância para conseguir desbloquear o modo selvagem. A gente precisa andar por aí para conseguir mais. Legal. A gente pode dar comida. A gente pode. Ai! Que doido! Nossa, que legal ao mesmo tempo. Uma animaçãozinha bonitinha. Tá, vamos parar de lead aqui. A gente pode fazer carinho. Meu Deus. Ops. Meu cavalo ficou. Nossa, ficou embaixo da terra. Gente, socorro! Meu Deus, isso aqui aconteceu, não! Não faço ideia do que tenha acontecido. Só fui voltei pro mesmo lugar. Tá, bom que a gente já voltou pro rancho, né? Tá, eu achei meu rancho. Aqui é onde os cavalos vão spawnar. Ah, tá. Meu cavalo tá com fome. Meu Deus, meu cavalo tá quase morrendo de fome. Ok, já peguei a maçã. Tem que clicar no ícone do cavalo no topo da sua tela. Aonde que tem isso? Ai! Acho que era ali. Aonde que tem? Aqui? Não, aqui não é. Aqui é pra desmontar. A gente aperta X, inclusive, pra fazer isso. Aonde que tem? Let's feed your horse. Click on the horse icon at the bottom of your screen. Ah, aqui? Levantar um grey horse aqui. Hunger. Meu filho, eu não entendi, não. Desce. Desce. Vou clicar em Auction Mina. Eu acho que era pra ser isso aqui. Tá bom, era isso mesmo, eu acho. Tá. Alimentar seu cavalo é uma ótima maneira de continuar deixando a felicidade dele aumentando, né? Você quer que eu te mostre mais alguns lugares da cidade? Me mostra. Mas tem que dar comida pro meu cavalo, que não adiantou muita coisa. Como, meu filho? Ele não tá ficando com a fome melhor. Ué, eu fiz de errado, gente. Ele continua com fome e eu tô dando maçã ainda. Meu filho, come alguma coisa. Não, não deu certo, gente. Não vi nenhum ícone de cavalo. Deixa eu pegar esses. Eu peguei 50 maçãs, como assim? Não funcionou, acho que eu sou meio burra. Pera aí. Não, ó, aqui a gente pode teletransportar. Editar o cavalo. Como assim? Oh!
legal. Eu não tenho outro cavalo, né? Ah, não, tem. Ah, você pode só Ah, não. É isso mesmo. A gente pode colocar coisas. Ai, que bonitinho! Tá, eu quero. O meu é macho. Vou colocar uma cor. Não tem cor. Deixar branco. Tá, também vou deixar branco. Ai, que bonitinho. Tá, que resta em tudo. Customize stats. Skill tree, o que é isso? A gente pode conseguir skill points. Ah, a gente consegue fazer coisas com esses skill points, ó. Aqui a gente pode conseguir mais 1.2. Mais 1.2 vezes, eu acho. É, de poder de pulo, né? E custa 100 desses skill points. Eu tenho 10. Também a gente pode usar esse quick é ótimo. Que é tipo dar um coice. Tipo não, é dar um coice. Custa 15, eu tenho 10. Legal, legal, legal. A gente pode colocar um nome. Vou colocar um nome, então. Deixa eu ver o nome pro meu cavalo. Vou colocar esses brilhinhos que eu sempre coloco. Eu acho que eu vou colocar... Não consegui pensar. É o macho. Vou colocar... Ai, realmente eu não sei. Colocar Pepe. Pronto, é isso aí. Sinceramente, eu mudo. Isso é porque eu tô sem ideia. Eu queria um nominho pro meu cavalinho. Pronto, deixa eu ver se ficou. Ficou, ó. Peter, muito bonitinho. Enfim, bora lá conhecer o resto da cidade, né? Como o jogo pediu aí, como a gente pediu, no caso, pro jogo pra mostrar pra gente. Até agora eu achei o jogo bem legal. Aparentemente tem bastante coisa pra fazer. E eu acho que futuramente vai ter muito mais coisas pra fazer, gente. Que eles querem atualizar e colocar cidades e etc. O cavalo corre diferente, né? Ele corre e parece que tá feliz. Sei lá, gente. Que doido. Enfim, ó, tem mais lugares aí. E aparentemente dá pra gente conseguir também capturar cavalo selvagem. Dá pra fazer troca também, o que é bem legal. Então, olha. Chegando no novo lugar. Então, acho que vai ser um jogo bem legal, assim. Se fosse grátis, ia ser um pouco mais famoso, provavelmente. Porque eu acho que esse jogo aqui tem potencial pra poder crescer. Ah, tá. Aqui a gente pode customizar a nossa área de treinamento. Para poder fazer pulos únicos pro seu cavalo. Tá. Tipo, é tipo obstáculo, né, gente? Vamos lá checar. Nossa racing area. Ok. Aqui a gente pode customizar, gente. Fazer o que a gente quiser, aparentemente. Então a gente pode editar o plot e colocar um pulo que a gente queira, ó. Muito legal! Gente, que bacana. Que bacana. Olha. A gente pode colocar aqui Special Jump, Cone Group. Tem bastante coisa legal aqui. Tem até umas florestas aqui. Uns troncos. A gente pode rodar também, né? Eu já rodei. Eu achei incrível isso aqui. E pode aparecer moedinha aqui também. Ai, fui quicada aqui. Tá. Também tem esses já prontos aqui, ó. Que você pode fazer. Ali tem um de gente VIP. Eu não tenho dinheiro. Nem sei quanto que é, ó. Meu Deus. Tá. Pra gente poder ser VIP, aparentemente... É isso mesmo. Pra gente ser VIP, a gente não paga Robux. A gente paga dinheiro. Ou seja, são R$27,90 por mês. Nossa, muito caro. E aqui a gente tem um suporte. Tá, a gente só... Tá, ok. A gente ganha um acesso antecipado, algumas coisas e tal. Ah, não, aqui é o VIP e aqui é o Premium Equestrian. Ok, gente, desculpa. Você pode acessar a área VIP, mas eu confundi. Aqui a gente tem o VIP, que a gente consegue acessar aquilo ali, ó. Tá bloqueado pra gente. E moedas duplas. Aqui a gente tem o kit... Ai, você já, gente. O kit inicial, né? Que a gente pode começar com 25 mil moedas e 300 maçãs. Aqui a gente tem um treinador profissional, que a gente consegue bonde mais rápido, né? Bom, tipo... Não sei explicar o que é bonde. A gente pode conseguir
A gente consegue, ótimo. A gente consegue mais felicidade do cavalo, 2 vezes skill points, que a gente consegue duas vezes mais skill points, em corridas e treinamentos. Aqui também a gente tem cores. Oxi. Ah, a gente pode mudar as coisas do rancho com isso aqui. E aqui também a gente tem um pacote de moedas. A gente tem um cavalo aqui que é a Juliet. Ela é um cavalo especial com asas. Vira a cabeça de todo mundo com ela. Gente, que legal. Bem legal. Os cavalinhos. Enfim, bora dar uma corridinha aqui. E bora lá pro lugar onde a gente tem que ir, né? Que eu acho que provavelmente no lugar das corridas. Enquanto isso, eu vou pegar aqui o quê? 500 moedas. Eu ganhei 500 moedas. Muito legal. Ó. Não. Ah, não. É corrida sim. Race Lobby. Aí, pessoal, pra quem gosta de fazer corrida, ó. Aqui é onde a gente consegue fazer corridas contra outros jogadores. Meu Deus, o que eu fiz? A gente pode coletar skill points para upgradar nossa skill tree. Tá tendo muita gente aqui na corrida. Tá, a gente tem que ir lá no Adoption Center. Antes, vamos nessa corrida aqui. Tem que encher? Ah, não, vai começar. Vou numa corrida aleatória, gente. Nem o que eu tô fazendo aqui. Meu cavalo todo capengado. Jesus, tá. Vamos. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vai. Vai. Nossa senhora, menina rápida. Vai, cavalinho. Por que que não foi? Ah, tá. Foi sim. Meu cavalo é meio capenga, gente. Meu Deus. Vamos lá, cavalo. Corra. O dela tá meio bugado aqui pra mim, né? Será que tem que pular aqui? Tem. Obviamente tem que pular aqui. Vai, cavalinho! Você consegue! Será que a gente vai ganhar uma corrida, gente? Acho que não. Mas vai que, né? Vou até pegar moeda, que eu não sou besta nem nada. Mãe, tá pegando moeda, não? Não sei. Ah, agora que pegou a moeda. Ô, menina! Gente, a menina tá na minha frente, ó. Detestei. Ai! Nossa, meu cavalo deu um pulão! Vai, cavalo! Meu Deus, que corrida grande! Jesus! É grande assim? Será que aqui é cabo? Deixa eu ver. Aê! Terminamos, gente! Olha, eu fiquei em primeiro lugar. Tinha eu e a menina, então. Eu fiquei em primeiro e ela ficou em segundo. Eu achei bem legal. A gente conseguiu esses pontos que a gente tinha visto lá dos cavalos. Muito, muito legal. Onde que eu vejo isso ainda? Eu esqueci. Ah, tá, era aqui, ó. Edit Horse. E a gente pode vir aqui em customiz... Não, status. Skill Tree. E a gente pode desbloquear. Nossa senhora! Tá, a gente pode comprar. O Fast Galope. Tá, entendi. Eu quero comprar uma coisa barata. Será que eu consigo comprar isso aqui? Eu quero comprar esse chutinho. Aí, comprei o chute. E tem emotes também. Agora, como será que eu uso emote? Não faço a mínima ideia. Será que... Não, isso aqui eu... Não, não é aqui não. Enfim, eu não sei. Meu cavalo tá podre, fedendo, xoxo, capenga lá. Olha só os status dele. Mas eu tentei dar comida, não adiantou muita coisa. Não sei se eu fiz errado, sei lá. E aqui assim de adoção, gente. Aqui a Juliette. Olha que cavalo feio. Misericórdia. Socorro, tá. Aí a gente pode comprar cavalo, a gente pode falar com o vendedor. E aqui ele vai dar algumas moedinhas pra gente poder ganhar o nosso primeiro cavalo. Comprar, né, no caso. Incrível trabalho! Isso é tudo por agora. Ela vai ter mais trabalhos hoje. É, né? Não. Quests, né? Tarefas. Pra gente, em breve, explore e tenha ganho diversão. Sei lá, tenha te divirta. Gente, olha a Juliette aqui. Misericórdia, a carinha da bichinha é rosa. Ela tem umas asas de Barbie Butterfly aqui, ó. Ela custa 899 Robux. Tá, ó.
Aqui a gente pode vender cavalos e adotar cavalos. Eu quero adotar um cavalo. Deixa eu pegar dinheiro de novo. Não, é skill points. Nossa, mas daqui a algum tempo a gente vai ganhar muita coisa. Meu Deus. Achei porque eu tô com double rear. Não, tô no grupo não. Ah, tem que entrar no grupo depois. Primeiro eu vou comprar esse jogo, achei ele muito legal. Aqui a gente pode comprar cavalo. A gente tem um andaluz. A gente tem esse, que eu não sei o nome, Holsteiner. A gente tem o Lipzainer. A gente tem o... Ai, o Apalooza Leopardo. Que legal, no vídeo também tem esse cavalo. A gente tem o Bay Apalooza. A gente tem esse que aparentemente é limitado. Um Paint Horse. Ele é limitado mesmo. Buckskin Quarter Horse. A gente tem um cavalo preto. A gente tem um Missouri Fox Trotter. A gente tem um cavalo marrom. E a gente tem o cavalo cinza, que é o que eu tenho. Até agora a gente não tem muita opção de cavalo. Eu quero muito comprar esse aqui, que eu achei muito diferente. Porque ele tá falando que ele é limitado, aparentemente, ó. Vendeu 1.164 de 10 mil. Então, acho que eu vou comprar esse Paint Horse depois. Enfim, gente, eu acho que esse aqui foi o jogo. Até agora eu não consegui dar comida pro meu cavalo. Eu não sei como faz isso. É, provavelmente vai ter muito mais coisa futuramente. É, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Eu tô tentando dar comida pro meu cavalo. De novo, vou dar uma cenoura. Pega uma cenoura, meu filho, pegue. A fome dele não tá aumentando. Por quê? Eu não sei. Meu filho, como ia meter essa fome? Olha só, gente, ele não tá aumentando. Ele fica assustando os coraçãozinhos, mas não faz nada. Não sei se estou fazendo certo. Ai, meu Deus! Ele tá feliz! Mas e a fome, meu filho? E a fome? Vai ficar com fome você. A gente pode dar TP, né? Deixa eu ir lá no meu rancho, então. Teleportar. Acho que aqui. Aqui a gente tem umas dicas que eles colocam no chat. Ah, eu voltei pra cidade. Meu Deus. Aqui é meu cavalo? É. Tá, vamos voltar pro rancho, então. Olha, tem um... Horse Show. A gente tem muita coisa legal aqui. Deixa eu entrar aqui antes de finalizar o vídeo. Olha. Que é isso? Aparentemente é tipo um lugar pra gente poder exibir nossos cavalos. Ah, tá. A gente pode mostrar os nossos cavalos pro servidor. Que legal, que bonitinho. O cavalo não tem muita coisa, não. Legal, gente. Achei bem bacana esse jogo aqui. Provavelmente eu vou comprar ele. Eu achei ele muito legal. E eu acho que, novamente, que ele tem muito potencial para expandir. Eu espero que ele fique grátis algum dia. Olha só, aqui também tem as áreas de treinamento. Depois colocar níveis. Olha, que legal. Pode literalmente treinar aqui. Não sei muito bem como funciona ainda. Vou tentar aprender. Nossa, eu coloquei a... Eu errei ali. Ai! Vou tentar aprender aqui. Se eu comprar o jogo, vocês quiserem mais conteúdos aqui no canal sobre ele, né? Eu posso trazer, né? Claro, se vocês quiserem, se esse vídeo aqui for bem, provavelmente talvez eu traga mais conteúdos deste joguinho aqui para vocês. E é isso, gente. Vou parando o vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E é isso. Deixa a sua opinião aí nos comentários se vocês gostaram desse jogo, se vocês querem mais vídeos sobre. E agora sim é isso. Um beijo e nos vemos na próxima. Tchau, tchau.